Oi pessoal, tudo bom? A gente está aqui em Osasco agora. Tem um lixão aqui. E olha que interessante, estava passando aqui do lado. Isso aqui tudo é papel do Banco Itaú. Olha só. Você vai no banco, assina papel, depois eles jogam aqui. Seus dados estão tudo aí. Olha que bonito. Olha aqui, ó.